Tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu estou aqui para falar que meu cachorro, tô de bobeira, gente. Ele foi para o pet shop. Gente, tô de bobeira, meu Deus. Se você soubesse como eu tô de bobeira, ele anda parecendo um poodle. E você sabe como ele é. Ele é extremamente insuportável. E, gente, esse foi meu vídeo. Espero que vocês tenham gostado do meu vídeo. Deixe o seu like, curtam, comente, compartilhe. E se você quer ver o vídeo, é só comentar lá. Maria Eduarda Souza. Tchau.